com vocês? No vídeo de hoje eu vou mostrar pra vocês Minha Amiga Decidiu Como Eu Personalizo Meu Telefone, parte 2. Então já vai deixando o seu like aqui embaixo, se inscrevendo aqui no canal se você ainda não for inscrito e ativando o sininho da notificação para não perder nenhum vídeo aqui do canal. E gente, se você ainda não viu o vídeo de Minha Amiga Decidiu Como Eu Personalizo Meu Telefone, parte 1, vão lá ver que tá super legal. Só que não é a mesma menina. Naquele primeiro vídeo é uma amiga que ela também tem um canal, que é o Rei Pandinhas S2, vão lá inscrever no canal dela e tal. E agora bora pro vídeo. Então, gente, eu já mandei aqui, oi, tô gravando pra ela, né? Essa conversa aqui não liga, né? Tá, por causa que a gente tava conversando e tal, mas não liga. Ela tá digitando e vamos esperar eu falar o que ela vai falar. Vai, menina, vai. Ah, ela mandou, gente. Agora, vou mandar pra ela qual wallpaper eu uso. Manda algumas... Bom, gente, naquele primeiro vídeo eu falei que eu mandei, não, naquele vídeo foi ela que mandou usar o paper, mas não foi ela, foi outra pessoa, tá, gente? Agora eu vou esperar ela mandar os wallpapers, ok? Bom, gente, ela mandou aqui 2 wallpapers, esse aqui e esse aqui, né? Ela tá digitando, vamos ver o que ela vai falar. Aqui, só essas bonitas eu achei, ok, vou falar, ok, eu vou escolher um aqui. Bom, gente, eu acho que eu vou escolher esse aqui, né, porque eu achei melhor, né, e tal. E agora eu vou colocar aqui o wallpaper e já volto com você. Bom, gente, eu já coloquei aqui o wallpaper, eu achei que ficou super legal, né. Agora eu vou perguntar pra ela qual a cor da barra do Google, vamos ver. Bom, gente, eu já mandei pra ela qual a cor da barra do Google, né, e vamos ver a cor que ela vai escolher, tomara que combine, né. Ok, ela mandou preto, agora eu vou colocar a cor e tal. Agora eu vou clicar aqui bem forte e vou aqui em editar, pra quem não sabe. Pra quem sabe, só ver mesmo e tal. E eu vou mandar o print pra ela de qual dessas formas ela quer, ok? Vou tirar o print, né? Agora eu vou mandar pra ela qual dessas formas que ela quer, né? Primeiro, deixa eu entrar aqui novamente. Vou mandar a foto pra ela. Bom, gente, eu mandei aqui pra ela qual forma que ela quer, porque eu preciso saber primeiro pra depois colocar a cor. Naquele vídeo lá da Minha Amiga Decidiu, que foi a outra, eu não perguntei a forma que era, eu falei que, tipo, eu não lembro muito bem como que era o vídeo, como que eu tinha falado, mas eu que tinha escolhido a forma, né? E aí, dessa vez eu decidi ela escolher a forma. Agora ela tá digitando, vamos ver o que ela vai responder. E ok, porque eu preciso saber antes de colocar a cor, né? Ela tá digitando a primeira ou a última. Vamos ver, né? Tô em dúvida. Bom, gente, ela mandou ok, tal. Aí ela colocou que é a última que ela quer, que eu também queria, né? Por causa que eu amo a última, ok? Agora eu vou colocar aqui que é a última, né? Porque eu também queria a última. Eu tava torcendo que ia ser a última, né? Depois eu vou mandar o resultado pra ela, né? Espero que ela goste. Se ela não gostar também, eu vou brigar muito com ela. Então, né? Espero que ela goste. Ok. Agora, relógio digital ou redondo? Bom, gente, eu mandei pra ela assim. Relógio digital ou redondo? Aquele redondo, sabe? Eu gostava, mas agora não gosto mais não. Prefiro digital, que é melhor. Né? Mas ela vai escolher, né? Redondo, talvez combine também, né? Tem isso, né? Mas eu prefiro digital. Ok, vou botar um emoji, que eu nunca coloco um emoji. E eu vou colocar um emoji agora, que vai ser um... Isso aqui. Isso aqui mesmo e tal. Né, agora... Então eu vou deixar isso aqui mesmo, né? Porque já tá aqui. Eu só vou posicionar ele melhor pra poder ficar mais bonito. E tal. Deixa eu aumentar um pouquinho aqui, sabe? Só pra... Agora, tá bom assim, né? Agora eu preciso saber com pastas ou sem pastas. Vou aqui, ó, tá mandando emoji aqui, né, gente? Tá, vou aqui. Bom, gente, eu mandei aqui se é com pasta ou sem pasta, né? Vamos ver qual que ela vai escolher. Eu prefiro sem pasta, né? Mas é ela que escolhe, né? Vamos ver qual que é. Tá digitando. Vamos ver, né, gente? Bom, gente, ela mandou aqui com. Ok, ela mandou aqui com, né? Mas como vocês já estão vendo, obviamente, né? E tem o ok, eu coloquei o ok aqui, né? Então eu vou deixar assim mesmo. Eu só vou mudar alguns apps de lugar, né? Mas, então eu tive uma mudança de ideia, gente. Eu acho melhor, tipo... eu perguntar pra ela quais apps eu coloco em pastas assim, tipo, canal tem que ser um canal, que é canal dividido, assim, tal. Ou não, talvez não, né? Não sei, gente. Não sei qual que eu escolho. Bom, gente, eu resolvi deixar assim mesmo. Eu não vou perguntar pra ela assim, né? Ela não vai saber os apps que eu vou ter, né? Agora, vamos voltar lá pra ela novamente. Vou perguntar pra ela qual... Bom, gente, né, como vocês estão vendo, eu mandei qual a cor da pasta, né, e vamos ver o que ela vai escolher. Bom, gente, ela mandou aqui, black, que é preto, né, aqui, ok. E também já é a cor do meu gravador, né, mas ok. Agora eu vou aqui na nova launcher, vou buscar aqui, nova launcher, e vou ver as pastas, né, a cor delas, né. Agora, gente, antes de eu colocar a cor, eu preciso perguntar pra ela qual é a forma. Eu vou perguntar pra ela qual a forma antes de colocar a cor, né, gente. Vou adiantar porque esse vídeo tá ficando muito grande. Bom, gente, eu mandei aqui pra ela já, né, que qual a forma que ela quer escolher.
Bom, gente, ela mandou aqui a redonda, né? Eu gostei muito, né? Que bom, né? Ela mandou emoji, vou mandar um emoji também, né? Vou mandar um emoji. Pronto. Agora eu vou escolher a redonda, né? Porque tá meio... Porque essa aqui não tá redonda, obviamente, como vocês estão vendo. Vou colocar na redonda, né? Vou colocar aqui na redonda. Vou colocar a cor, que é preto, que ela escolheu, preto. Eu não sei se ela quer muito transparente ou não. Ah, eu vou deixar um pouco transparente, só um pouquinho, pra deixar bem clarinho, sabe? Ficou assim, gente. Então, esse é o fim da personalização que a minha amiga decidiu, como que eu personalizo meu telefone. E eu definitivamente não esperava que ficasse assim, ficou bem legal. Eu pensei que eu não ia gostar, mas acabando que eu até gostei. Ficou super legal, ficou super lindo. E eu amei, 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 amei muito. Ficou super legal. E agora eu vou mandar o resultado pra ela, vou tirar o print aqui. Bom, se você estiver ouvindo barulho de fundo, não liguem, ok? Agora eu vou mandar pra ela aqui, né? E vamos ver. Vamos ver a reação dela, né? Bom, gente, eu já enviei aqui, né, o resultado pra ela. Vamos ver a reação dela, né? Vamos ver a reação dela. Pra ver como ficou e tal. Vamos ver, ela tá gravando um áudio, gente. Não pode gravar áudio, porque não dá pra gravar áudio. Não dá pra gravar áudio, gente. Porque é em vídeo, né? E não dá pra vocês ouvir. Até dá pra vocês ouvir, né? Mas vamos ver. Favorito, cara, favorito. Ouviram? Vamos ver. Não, falando direito agora, ficou muito bonito. Eu fiz um ótimo trabalho, cara. Ai, gente. Se deram pra vocês ouvir, coloquem nos comentários. Se não deram, eu vou explicar, eu vou falar o que ela falou. Ela falou que ficou super legal e que ela amou mesmo. Mas acho que provavelmente vocês ouviram, né? Por causa que tá gravando, óbvio. E tem microfone, né, gente? Então, acho que ela mandou tchau, pessoal. Bom, tá bom. Tá, então dá tchau pra ela, gente. Tchau, tchau. Porque ela deu tchau, pessoal. Então, esse foi o vídeo. Já vai deixando seu like aqui embaixo, se inscrevendo aqui no canal se você ainda não é inscrito e ativando o sininho da notificação pra não perder nenhum vídeo aqui do canal. E é isso.